homem procurou a delegacia de polícia em Cacoal para registrar um boletim contra Yuri José Alexandre. Segundo relatos da vítima, que preferiu não mostrar o rosto, após uma discussão no trabalho, ele foi ameaçado pelo agressor, que chegou a pegar uma barra de ferro para agredi-lo. Ele correu atrás de mim até na rodoviária com um pedaço de ferro, querendo me matar, depois jogou, pegou uma teia. Eu corri na rodoviária, entrei dentro do estabelecimento do Jeremias, eu escondi lá, o Jeremias ligou para a polícia. Senão ele ia me pegar se eu ficasse na rua. E ele falou que vai passar por cima do meu moleque na rua, a hora que eu ver minha menina vindo da escola, passar por cima de carro. O motivo foi por causa da engrenagem que o tio dele mandou comprar, e eu falei que não tinha engrenagem, ele falou que tinha, que eu não estava querendo comprar engrenagem para sacanear o tio dele. E o tio dele sabe que não é isso, porque eu tem 3 anos que eu trabalho com o tio dele. Nunca roubei nada do tio dele, o tio dele sabe, entendeu? Até por isso que ele está aqui junto comigo na delegacia, o tio dele. E ele tem esse problema comigo, não sei por que ele está caçando esse problema comigo. E agora eu vou ter que fazer o quê? Eu tenho que mudar daqui, porque ele já tem um monte de ocorrência, ele é perigoso, né? Eu vou fazer o quê? Ele passa por cima do moleque meu na rua de carro, e aí? E ontem ele ficou rondando lá em casa de noite, ele mesmo falou lá, falou que vai achar lá em casa e vai dar um tiro em mim. Eu tinha que pôr armar na porta, eu não dormi essa noite. E desse jeito. Preocupado, né? Como eu vou fazer? Como é que eu vou fazer? Eu tenho que mudar daqui, não. Se ele ficar surdo, eu tenho que mudar, porque não tem como ficar com meu moleque na rua. É difícil. O senhor tá preocupado? Eu tô preocupado. E se eu sair daqui agora mesmo, eu vou ligar pra minha irmã lá em casa, pra minha irmã, por causa da minha mulher, mais moleque, e levar lá pra casa dela, porque não tem jeito. Ele é doido.